E Rupa Goswami escreveu o livro Bhakti Rasamrita Sindhu, que foi traduzido por Srila Prabhupada e tem o nome de Néctar da Devoção. Então, nesse livro, Rupa Goswami está apresentando essa opinião de Chaitanya Mahaprabhu, Prema Kumarto Maham. Né? E ele dá como 33 ou 35 referências das escrituras para provar esse ponto, porque isso daí é uma novidade. Isso é a opinião de Chaitanya Mahaprabhu, de que prema é superior a moksha. Então, mesmo na canção de Damodara, que nós cantamos no mês de Damodara, que acabou de passar, de que o devoto canta, eu não quero liberação, o meu único desejo é desenvolver amor puro por Damodara, por Sri Damodara. Aliás, ele ainda fala assim, a única coisa que eu quero é que essa forma suprema do Senhor Krishna, como um bebê, como um menininho, ela fica estabelecida no meu coração. Isso que realmente eu quero. Eu não quero liberação. O próprio Chaitanya Mahaprabhu diz: Jamani Jamani Shvari Bhavata Bhaktira Haitukitvai. Que nascimento, a única coisa que eu quero é o serviço devocional. E assim, o Vaishnava tem essa mentalidade. Como Narottama Das Thakur fala, Tandera Charana Hino Bhaktasane Bhaj Yandame Janame Oi Ei Abilas. Abilas, meu único desejo é, nascimento após nascimento, estar servindo aos Vaishnavas, que estão ocupados no serviço devocional. Então, assim, não desejo diretamente esse desejo de liberação. Ele também está muito, muito imbuído de um egoísmo. Assim, eu quero me liberar, eu quero ficar livre desse mundo, eu quero me dar bem, eu quero estar num lugar melhor, eu quero, eu. Por isso que tem um verso no Srimad Bhagavatam, muito famoso, que diz assim, Yenyera Vindaksha Vimukta Maninas Tai Ashtabhava Avishuda Budaya Aruhya Krishrena Param Padam Padam Patantya Dona Drita Yusmadangraya. Esse verso diz que a pessoa pode fazer muita disciplina espiritual para se elevar, para ter assim, atingir perfeição espiritual. E ele chega num estado que ele pensa que ele já está liberado. No verso diz assim, Vimukta Maninas. Vimukta Maninas diz que ele pensa que ele já está liberado. Agora, o verso também diz, Avishuda Buddhaya. Que sua buddhi, sua consciência é avishuda, quer dizer, não é pura, porque o ego está sempre muito forte. Por quê? Porque ele não se rendeu. Vinyeravindaksha Vimuktamaya. Ele não se rendeu aos pés de lótus de Aravinda Aksha. Aravinda Aksha é o nome de Krishna. Que diz Aksha, quer dizer olhos, Aravinda de lótus, né? O senhor de olhos de lótus, que é o Senhor Krishna. Né? Então, diz que essa pessoa, ela pode cair da sua posição. Patantya do nadriti usmada angraya. Angra quer dizer pés, os pés de lótus. Porque não se rendeu aos pés de lótus de Krishna, ela pode cair da sua posição. Por mais esforço que faça para elevar-se, atingir uma posição elevada, mas não tem essa rendição a Deus,
a Krishna, então ela pode assim cair da sua posição. Então moksha, moksha tem muita carga de assim do ego. O ego está sempre presente. Então o devoto não, o devoto fala assim, eu quero. Ele tem desejo também, né? Ele tem desejo, não é que não tem desejo. Eu quero servir a Krishna. Eu quero me render a Krishna. Eu quero dar prazer a Krishna. Quer dizer, não é uma coisa direcionada para seu próprio interesse, mas o interesse de Krishna. Isso é devoção. Isso é devoção. É como o Rupa Goswami diz no Bhakti Rasamrita Sindhu. Anyabhilashita sunyam yana karmaja navritam anukulena Krishna nushilanam bhaktirutama. Diz que bhaktirutama, o mais elevado nível de devoção, significa anyabhilashita sunyam. Qualquer outro desejo que não seja o desejo de dar prazer a Krishna é shunya. Não existe. Desenvolver um tipo de desejo espiritual, em vez do desejo de para seu próprio interesse. Né? Uma doença material é aquela que a pessoa, qualquer proposta que se faça, qualquer sugestão, a pessoa imediatamente pensa, o que eu vou ganhar com isso? Qual vai ser minha vantagem? É assim. Isso é mentalidade material. Agora, quando o desejo é servir a Deus, então esse desejo é puro. Então, qualquer outro desejo que não seja esse tipo de desejo é descartado. Isso é Uttama Bhakti. E depois, Dhyana Karmadi Anavritam. Para ter esse tipo de devoção pura, você não precisa fazer exercícios de yoga, você não precisa ser bonzinho da caridade, você não precisa fazer austeridades, dormir em cama de pregos, não precisa fazer nada disso, porque essa devoção não depende nada disso. Você pode fazer muitas coisas que sejam auspiciosas para o avanço espiritual. Estudar as escrituras, recitar os mantras, ajudar pessoas que necessitam, fazer caridade. Você pode fazer tudo isso, mas isso não é que vai aumentar a sua devoção. Chaitanya Mahaprabhu diz que a devoção é algo muito especial, algo muito particular. É amor mesmo, tem que dar esse clique, tem que ter essa experiência pessoal interior. Ninguém pode chegar para outra pessoa e falar assim, mostrar uma foto assim, 3x4, você tem que amar essa pessoa. Não pode, não vai conseguir nada. Porque aquilo tem que ser algo espontâneo, algo natural, algo que realmente, sabe, venha de dentro da pessoa e tudo. Então, assim, não existe nenhum processo religioso que faça que a pessoa atinja ao ponto de Uttama Bhakti. Tem que ser aquela atitude correta, o sentimento apropriado, isso que vai fazer aproximar-se de Krishna, ter a associação de pessoas que já estão tendo essa mesma atitude. Diga. Eu tenho uma pergunta. Até que ponto a pessoa tendo interesse em conhecer outros tipos de filosofia, Não. Até que ponto nós temos que ter um certo critério.